Barulho na praça. Rapaz, quem que você pensa que é? Eu sou o Patati! Para! Quem que você pensa que você tá fazendo? Eu tô tocando zabumba! Tocando zabumba. Ó, eu vou te falar uma coisa. Não pode tocar zabumba aqui. Ah, mas eu tô ensaiando pra escola. Que escola? É meu professor que pediu. Ah, seu professor não tem o que fazer. Eu tô tentando ler meu jornal aqui, sossegado. Então, não pode tocar zabumba aqui. Não pode tocar zabumba aqui? Não pode tocar zabumba aqui. Então tá bom, tá bom, tá bom. Sobe daqui. Tá bom. Pois a gente não consegue ter sossego. Cada louco.